Comecei a gravar, beleza. Aô! Pera aí, por que eu liberei seu microfone? Yo, yo, yo! Edição! Partiu? Partiu, tô abrindo o jogo aqui. É. Se já tiver na. Se der spam já na DLC, pode ver se já Ah. fica por lá. Beleza. Já faz os eventos. Beleza. Quem sabe se a gente terminar esse aqui, o jogo para de jogar a gente aqui. Já joga direto no É. México, nas próximas. Verdade, né? Pior que eu acho que o conteúdo aqui é meio extenso, cara. Eu acho que dá no mínimo umas 5 horas direto. É? Vou completar a DLC. Bom, eu vou fazer live só na Kick e eu vou gravar pro YouTube, tá? Deixa eu avisar aqui pro Renato que tô em live agora. Opa, tudo bem, amigão? Estou em live agora lá na Kick, beleza? Essa entrada aqui da Hot Wheels me lembra aquele templo lá do Piccolo, do Dragon Ball. Ah! Tá no céu, alto pra caramba. É? Tem um. Acho que tinha um Dragon Ball Z que você começava no lugar assim, não tinha? Ixi, eu não lembro, velho. Faz Acho que é tanto tempo. aquele que era viajado lá, que você criava seu personagem e tal. Não lembro o Ah, nome dele. esse eu não joguei. Eu só vi vídeo também, não joguei não. Acho que é Dragon Ball Xenover, não é? É, deve ser. Esse eu não, nem cheguei perto. É muito caro. É, eu acho que a proposta é legal de você, tipo, criar seu próprio personagem e tal, coletar as magias, mas eu particularmente não joguei. Eu ainda sou mais. Eu curto mais aquele Dragon Ball que saiu que era tipo. Sem assim, a câmera tipo Street Fighter do que esse que é mundo aberto. É? Com exceção do Tenkaichi, né? O. Tenkaichi não, Budokai. O Ah. Budokai sem Tenkaichi, que é mapa aberto, mas as lutas são. Assim, estilo do Dragon Ball. Ou, estilo Street Fighter, Mortal Kombat, o modo de jogo. Ah, sim. Eu Posso tinha mandar pra você já? esse. Pode? Não falou nada. Foi mal. É que o som tá muito alto aqui pra mim. Peraí, deixa eu diminuir o som do jogo. E aumentar o som do. Aí, a sua voz aí, beleza. Acho que até é melhor jogar no controle, que acho que dá uma aliviada no pulso. É. Braço aqui. Pode mandar o convite. Mandei. Mandou? Ah, que aceitei. Tamo junto. Eu vou te promover a líder porque o jogo aqui ele tem tipo, como se diz, a progressão. Aí a gente vai pela sua. Ah, pode ser. O que eu tenho para fazer aqui? É, eu acredito que você vai ter os eventos do B para fazer. Toda corrida que tiver um B a gente faz pra subir de nível. É do Rocky Ranking do B. Eu anotei aqui. Tem uma, É, não, duas, tipo, três, você quatro. puxa no mapa as corridas dele, mano. Ah, tá. Se tiver Tudo que laranja, tiver B? te levar laranjinha e tiver um B é porque. Quando For beleza, vamos pra lá seguro, então. dê meia volta e retorne. É faixa de velocidade. Ah, tá.
Deixa eu ver se tem mais coisa aqui, peraí. Que na verdade para Vamos ver. subir de nível tem que fazer os B mesmo, não é só as corridas. Ah, tá. Detalhe, aqui não precisa pagar por viagem rápida, sabia? Ah, não? Isso é muito bom. Vou andar até lá. Só pra poder conhecer mais o mapa. Ah, sim, tem que conhecer o mapa também, é verdade. É. Um pouquinho, velho. Meu jogo tá muito bonito. Quero ver como é que tá as coisas. E pra passar Mas tá lá, tudo. você tem que passar com carro B, tá? Classe B. Tá. Não sei se o seu que você tá é. Ah, meu, classe B. D? B. D? B de bola. Então tá certo. Caramba, o jogo tá bonito, velho. No alto, velho. Imagina no extremo. Hot Wheels. Ah, você não liberou um carrinho azul ainda não? Bem daorinha. Em 400 Carrinho metros, azul? Depois eu vou dar uma olhada. virar à esquerda. Eu tô com carro azul aqui, mas é o Subaru. Curva fechada à esquerda. Na estrada magnética. É, dá uma vertice Ó, aqui, velho. doideira. É que você não chegou ainda, né? Eu andei um pouquinho ontem. Eu tava assistindo o Felizardo. E tem umas partes que é tipo um tobogã mesmo, tem água no meio. Caramba, que da hora. Vou pegar a distância daí. Ah, é? Eu não vi quanto tem que alcançar. Acho que eu já bati a Nem eu. meta já. Opa! Quando for seguro, dê meia Consegui volta três e estrelas. retorne. Também. Boa. Mas eu acho que. Será que já deu certo? Sim. Depois completou as 3 estrelas. É que é tipo por rank, é por pontuação. Não sei se você consegue ver lá. Ah, ainda não. Ainda não. Tá marcado aqui É ainda. 50% concluído. Viu lá? Falta uma. Sim. Mas aqui tá falando aqui, ó. Ganha uma estrela nas duas. Proeza da classe B. É, então, essa é uma das proezas. Tem que achar outra. Deixa a outra. Tá. Outra e marca pra nós. Chegar perto de você pra você ver o carro. Pode crer, depois eu vou dar uma olhada na proeza. Se tem mais proeza. Aqui, ó, outra proeza. Olha o carro da hora, velho. Libera Esse jogando. carro. Acho que depois que você Ah. completa a classe B, ele libera ele. Legal. Depois libera um que é tipo um caminhão. Entendi. E salve, salve, galera do YouTube, beleza? Só lembrando, galera, pra quem puder se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo pra poder fortalecer, beleza? Lives aqui na Kiki, beleza? Posso falar beleza da hora, beleza? Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Uma estrela só. Tem que pegar lá de traição. Qual que é a velocidade máxima? Eu não sei. Tem que Boa. olhar. Oi? É 225 para 225,3 para fazer 3 estrelas. Tá. Não sei se isso aqui alcança tudo isso. Então, né? É, talvez no impulso da rampa. Uia! Faltou pouco. Consegui.
Você conseguiu? Uhum. Eu já não. Faltou pouco. A meta era fazer um, acho que depois que você pegar um carro melhor. Na verdade, faz o seguinte, se você tiver algum carro B mais potente, você pode fazer com ele. Eu vou, é que você vou meio que entrou no então. Jogo com isso aí, né? Você nem olhou. É, não olhei. Vai lá, aperta o triângulo, não, o Y, e vai infiltrar por B. Você por vê B, só os B. Tá. Aí você vê o mais alto que tem, que eu acho que o máximo do B é 800. Tá. O máximo que eu tenho de B é 700. Opa, tem um Hot Wheels aqui. É, então, o Bonnie Shaker, né? É um da Ford. Ah, não, não esse sei aí se é não é Bonnie Hot Shaker. Wheels, não. Ele é Não? um, como que fala? Um Hot Rod, Ah. mas não é da DLC, não. Da DLC tá lá em Hot Wheels mesmo, é pela marca Hot Wheels. Marca Hot Wheels? Vou lá pegar ele. Hot Wheels. Aqui, ó. Vou Nossa, tem pegar um ele. azulzinho. O azulzinho é brabo. É, vou pegar ele então. Mas o outro tá mais potente. É, mas esse aqui ele é mais brabo. O outro ele é. Ele tem as marchas curtas porque ele é mais potente, né? Ah, tá. Eu vou pegar ele então. Ele tem mais força e menos top speed. Entendi. Tá na mão. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Onde que é mesmo pra poder pegar? Marcado aí. Tá, ah tá, verdade, tá em verde, né? Conseguiu? Eu já tinha conseguido já. Ah tá. E foi com esse aqui mesmo. Então você consegue, é só acelerar. Mas eu consegui vindo, né? Não Ah indo. tá. Subidona aqui, perde muita potência. Meu tá RWD. Ele é. Parece que tá amassado. É, tá mesmo. Olha, por pouco. Faltou 24 km. Uhum. E se eu aprimorar esse carro aqui, não dá não, Zão? Pra acho poder... Que você... Acho que se você aprimorar ele... Bom, talvez. Experimenta pra ver, ué. Mas ele original dá sim. Eu consegui. Inclusive até bati mesmo, meu próprio recorde aqui. É? O meu classe B também não tá 100% não, acho que... Deixa eu ver como é que funciona isso aqui, porque eu também não entendi, eu só simplesmente fui passando. Ah, é por medalhas, tem que ganhar não sei quantas medalhas pra passar de nível. Você vê isso e aperta Start, você vai lá em Hot Wheels. Na classe do lado que tem um caminhãozinho vai estar escrito lá quantas medalhas tem que ganhar pra desbloquear. Eu vou pegar aquele caminhãozinho, velho, só pra poder ver. Você tem ele já? Tenho. Não, não. Eu tenho um... Pera aí. É B, né? Eu vou ver um... Só pra poder ver como é que é. Uhum. Hot Wheels, vou pegar esse caminhão aqui. Vamos ver se eu fiz o carro grande pra ver como é que é.
Vixe, tá fraco, hein? É, tá bem. O caminho é esse aqui mesmo, velho. Esse aqui é o bruto dos bravos. É. Eu não sei como que eu consegui fácil. Foi duas seguidas. Batendo a meta. É? Eu vim lá da onde começa a vermelha, né? Da intersecção entre a azul e a vermelha. Você começou de lá? Vindo? Não. Começa de lá. Tá. Eu vou lá então. Tô indo lá. Meia volta e retorne. Onde começa a vermelha? É, onde muda da azul pra vermelha. Você vem descendo o cacete de lá pra lá. Aqui, você fala? Isso. Começa daí e vai. Mas não com o Bunny Shaker, né? Isso aqui. Bom, dá pra Ah, tentar com o tá. Bunny Shaker também pra ver. Tá. Consegui. Boa. Ué? Faltou 1 quilômetro. Vou voltar aí. Caramba, velho. Quando for seguro, dê meia volta. Bochecha. Vai bater de frente? Ui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Vamos lá, hein? Duzentos e 236 ou 34. Consegui 3 estrelas. ah, tá, agora 225, boa. Opa, 60%. Vê se Falta liberou agora. pro rank. Hã? Ah, falta 9 medalhas só. Vou só fazer alguma corrida, algum evento do B aqui. Aquele carro azul eu já liberei já também. Um capacete amarelo também liberei, uma roupa amarela. Tá faltando agora Subir de bater rank. nos. Bater no Paul. Ah, eu já bati em 2. É? Mas não tem mais corrida mesmo? Vê se não tem nenhuma Deixa corrida B pra fazer. eu... área de profissa. Caça ao dragão B. É corrida? O Deora 2 tem que liberar ele também. Conclua o qualificatório. É, tem que. Pra liberar, ele tem que fazer a classificatória. A classificatória só libera depois que bater aqueles outros 7, parece, pontos que falta aí pra você. É? Vamos lá então. Medalhas. Então, Vou mas. pegar o Paul. Vê se tem alguma corrida. Não tem? Onde que vê a corrida? No mapa. Ah, tá. Vou ver aqui agora. Na área verde tem os dois lá. Não sei se nós já fizemos. Área verde? É. Tem dois aqui, né? Já fizemos. Tá. 3 de 3. E esse aqui, o Horizon Tour? Horizon Tour é do multiplayer. Ah, tá. Então deve Isso, ser então já pegar fiz. o bater nos negócios lá.
Localizão que não vai Ó, lá. tem esse B aqui também. Esse B aqui tem, já é um de um, já, né? Já fez. Tem. Ó, tem um pouco aqui, ó. Se quiser ir, só lá. Marcar, né, bom. Tá. Eu acho que nesse aí eu já bati. Esse aqui ainda não bati. Vou lá. Eu vou andando porque eu quero apreciar, velho. Dizão, consegui gravar e tô conseguindo gravar e jogar, Dizão, e streamar. Aí sim. Ficou demais, né? Parou os problemas? Parou os problemas. Aí sim. Mas eu não consigo jogar no ultra, tô só no alto. Mas tá bom, o jogo tá bonito. É, eu vi. Mesmo com o YouTube cagando a qualidade real, ainda É. assim tá bonito. Mas eu tô em live só na Kick. Eu só tô leve na Kika agora. E gravando pro YouTube. Eu tava na Twitch também, mas preferi fazer live em uma plataforma só. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Um dragão de Lego aqui. Você teve Lego quando era criança? Não. Lego na minha época era brinquedo de rico, né, velho? Pra mim também. Por isso que eu perguntei. Tudo pronto pra próxima qualificatória. Ô, liberou uma Tá qualificatória A. Liberou aqui uma corrida pra mim. Isso, então vamos fazer. Deixa eu só pegar o povo aqui. Caraca, que legal. Pensei que tinha acabado o Hot Wheels já. Não, está muito longe de acabar, Se velho. concluir isso, eu vou Que aumentar bom. sua classificação Muito para longe. profissional. Vou avisar para Alejandra que você está indo para lá. Só Tem você mais. olhar os ranks lá, o tanto que tem. É, tô percebendo. Eu vi lá. Eu dei uma olhada nos catálogos antigos de Pode Hot pôr. Wheels da Haley. Acho que Pode tem pôr. algo, mas preciso de você aqui. Põe aí. Tipo, agora mesmo. Nada demais. Vamos lá. À esquerda. Tô indo lá. Curva É à meu elogio? esquerda. Sei. Não é bom andar pela estrada aí pra contar que você anda por ela. É, ué. Ah, que legal o bagulho congelado. Como se eu estivesse correndo na neve. É. Escorrega também mais o pneu. É verdade. Ô, Duzão, e se eu fizer uma pergunta, né? E se eu fizer live na Kick e na Twitch, pegar o conteúdo da live e postar no YouTube, o que que você acha? Eu não acho que seja ruim, não. O problema é que você tem que editar, não tem? Não, na verdade, eu pego o conteúdo, né, e passo pro YouTube.
conteúdo que sobrou. Quer dizer, todo, por inteiro. Eu acho que é bom sim, né? É? Uhum. Aí o que eu teria que fazer? Eu teria que. Mas isso é com meu público muito baixo, né? É. Curva à esquerda. Eu queria streamar na Kick e no, na Twitch, cara. Uhum. E pegar o conteúdo e postar no YouTube, entendeu? Conteúdo gravado da plataforma. Bom, vou tendo sorte, né? Sim. Curva à direita. Enquanto não estiver afetando a performance, aí tá tudo certo. É, da tá hora. Muito trabalho. Beleza, então as próximas lives eu vou fazer na Kick e na Twitch. Eu já tava fazendo do Forza Motorsport, né? Uhum. Daí eu... Em 400 metros, curva à direita. O Forza Horizon, eu tô testando essa aqui. Esse vídeo que eu tô gravando vai pro YouTube, tá, galera? Então, tudo que eu for gravar aqui vai pro YouTube. Então não esqueça do like pra poder fortalecer, beleza? Vou cair! Caiu? A rampa muito alta e caiu fraco. Ixi! Foi de Vasco, como Disney. Essa área do jogo aqui é só pra quando alcançar o nível máximo mesmo com os carros. Classe X. Ah, que legal, tem uma parte que tá com água. Sim, eu tô bugando que eu te falei. Ah, que legal, velho. Meio cheio de água. Uhum. Ah, tá. Do outro lado da rampa tem aquele multiplicador de velocidade. Ah, tá. Eu acho que ainda assim eu vou capotar, velho. Ah, não deu, deu. Ih, meu controle acabou a pilha. O meu acabou ontem, tive que trocar também. É? Eu tenho mais um kit sobrando aqui ainda. A parte boa que eu tenho carregador, dois carregador. Eu tenho 8 pilhas. Nossa, dá uma parte que dá um goi-goi no cérebro, você não sabe pra onde você tá indo. Tem a pista pra todo lado. É? Ah, tem um porém. Nesses vídeos que eu vou postar no YouTube, não vai ter cortes, tá? Vou postar a live inteira. Uhum. É porque eu não tenho tempo, viu, galera? É por isso que eu vou postar o vídeo inteiro. A live inteira. Ué! Não quer ligar o controle, véi? Mano. Não tá a pilha que tá descarregada, véi? Ah, não, ligou. Eu que fui burro. Pera aí. Ih! Não, é a pilha. É o controle que tá. Vamos lá. Vamos lá. Só que isso aqui é A, velho, não é B, não. Mas vamos nessa, né? Dá pra você pegar um carro A, seu, não dá? Eu iniciei a corrida. Uhum. Guardar no evento iniciar aqui. Uhum. Beleza, então as próximas lives eu vou fazer live na Kick e na Twitch. E pegar o conteúdo e passar pro YouTube. Beleza. Ele fala que sempre quis ver o que um Deora 2 desse tamanhão pode fazer. Ah, tá. Você pega ele e ganha
Depois que você faz, é que você ganha. Ah, que legal. Ele é feio, né? Aham. Design é mais esquisito. Parece um skate com roda. É? Vamos lá. Esse cachorro no tanco, velho. Ele é forte, velho. É. Pô, falando em fechar vidro, velho, eu tava na entrega, tô indo pra casa ali no contorno norte, velho. Ah, tava chovendo, o caminhão passou, eu tava com o vidro aberto, aí foi tudo água sujando na minha cara, velho. Nossa. Eu engoli, velho. Gostinho de piso de asfalto, aliás. Nossa, velho. Ou tipo, aquele gosto forte de água suja, tá ligado? Aham. Uhum. Vim com as pedrinhas, nossa. Deu ruim até nas minhas vistas. Beleza, o segundo tobogã. Falei pra você que eu tive que lavar meu olho com soro fisiológico ontem. Aham. É por causa da água lá que entrou cisco no meu olho. Certo. Pedrinhas. É. Vai pra queda d'água. Estamos quase lá. Em 400 metros, você chegará ao destino. Chegamos ao destino. Isso foi incrível! Eu vou na frente secar meu cabelo e você vai voltar pra escola na academia. Sua classificação agora é profissional. Ah, voltar pra escola na academia? Sim. Oh, 3 estrelas! Na hora que pegar aqueles carros X lá que é tipo um Fórmula 1 muito doido, aí o negócio Nossa, vai ficar louco, hein? É, o bagulho vai ficar massa. Lá deve alcançar uns 400 km por hora. Eventos na sua programação. Algo me diz que pelo menos pelo menos é profissional. É. Quer aprender mais sobre a famosa pista laranja? Claro que sim. Chego aí já já. Ah, liberamos itens A. Uhum. Só fazer as corridas dele lá. Partimos. Vamos lá mais perto, né? Uhum. Estamos aqui do lado. Uhum. Agora que você está na classificação profissional, vai poder usar carros mais rápidos. Não me entenda mal, ah, atingir velocidades intensas aqui. Mas temos que fazer isso com cuidado. Sempre que você subir de classificação na academia, vou deixar pode que iniciar, você veja carros mais velozes. É que a mulher tá falando. Minha favorita. Carros de pista e condução de precisão. Tipo meu programa de corridas no asfalto. Mas maior e mais laranja. Ah, 800. Escolhi o carro mesmo. Mesmo carro. Uhum. Ele parece um carro de guardar prancha. Yeah. Tem duas pranchas nele lá. Verdade, né? Percebi isso aí também. Aí, meu OBS atualizou hoje, viu, Duzão? Parece que tá melhor, viu? Tá muito mais estável. Tá Será bonito, que... velho. Hã? Será que dá pra pintar esses carros da Hot Wheels? Boa pergunta, não sei. Deve dar, né? Todos os carros dá, eu acho. Uhum. Acho que não tem todos os carros, tipo, do Hot Wheels aqui, né, no jogo. Não sei, Duzão. Só sei que Hot Vamos Wheels nós... tem carrinho pra caramba. Só sei que nós tem todas as DLCs, né? Uhum. Então deve ter sim. A minha dúvida é se no jogo eles passaram todos os carrinhos do... Ah, tá, isso é verdade. Eu acho que não, acho que vai ter só alguns.
Acho só os mais principais, né? Os mais famosos. Uhum. Se eu tivesse todos, ia ser uma puta coletânea. É. Tá brigando com um aí? Uhum. Ele tá brigando. Ele também tá meio... É. Tô logo atrás, fungando. Muito bom. Eu comprei um controle Xbox 360 com fio e o bagulho não vibra, velho. Só que eu não tenho tempo de ir lá na loja trocar. E já passou os 3 meses da garantia. Tomei no cu. O baratinho que eu comprei também, que é sem fio, mas é... versão paralela, né? Ele só funciona a vibração e as coisas se tiver conectado no USB 3.0. Oxi. É. No 2.0 até reconhece. Hã? Só placa-mãe não tem? Sim, 3.0? Sim, tem. Mas eu achei que funcionava normal, igual o outro. Ah. O original funciona na 2.0. Sim, sim. Mas o Pipitio não funcionava. Eu quase devolvi o controle. É? Ainda bem que eu testei na USB 3.0 antes, senão eu ia passar vergonha. O meu eu vou usar o controle que eu comprei aqui paralelo, né? Pra sucata. Ah, pra tirar as coisas dele? Isso. Bom. Vou pegar o analógico dele e vou colocar no meu controle que tá original. É, o duro que pra abrir o controle original tem que ter uma chave específica, você sabe, né? Não, mas eu vou... Meu pai conhece uma pessoa, né? Um eletricista que arruma isso aí. Uhum. Aí ele vai... Quanto, você tinha que ter a... Ai, caramba. Tinha que ter a chave, a né? chave. Isso. Acho que eu vou ter que acabar comprando e mexendo no meu, porque o meu tá bem... danificado já pelo tempo. É. O meu original, só o analógico deu ruim. Uhum. Também, né, tem 5 anos... Não, mas 5 anos a pinóia tem... É desde 2013, né? É. Eu não troco nada dele. O meu eu já comprei usado, então... O meu analógico tá já desde 2013 que eu não... Eu nunca fiz manutenção no meu 360. Uhum. No controle. Então dá pra imaginar como que deve estar ruim, né? É. Você comprou usado? Comprei usado. Ah, tá. Mas é original, né? É original, 100%. Ah, tá. Isso é bom. É, entre um original usado e um Pipitio, eu preferi o original usado. Tá certo. Eu comprei o Pipitio é muito fraquinho, velho. Sim, sim, o meu não vibra. Mesmo com energia. Mesmo estando no USB. Nem no 3.0. Ah, eu testei. Aí eu tive a ideia de levar lá na casa do colega do meu pai, né? Aí ele vai lá, ele vai pegar e usar ele como sucata. É só os analógicos só que tá com problema. Uhum. Eu fui ver um controle original pra comprar, Zan, tá caro pra caramba, velho. Eu sei. Mesmo sendo 360. Uhum. É. Compensa mais comprar um novo mesmo do Xbox One pra frente. É. Então. O meu do Xbox Series, né? Eu paguei R$500 na época. Uhum. E mais R$200 do adaptador. É, o bom dos controles do Xbox, eu acho que dos PlayStation também, é que a qualidade deles é muito grande, né? Eles duram muito tempo mesmo. Sim, dura muito. Então, apesar do valor exorbitante na hora de você comprar, vale pela durabilidade.
É, isso é verdade. Breather. Ai. Nossa, velho. Uma musiquinha da hora, hein? É. Eu tô ouvindo o Cedar aqui. Evanescence. Eu falava Evanescence, né, velho, na época. Mas Evanescence. Vou marcar o próximo Olha lá, aqui. que legal! Se você colocar ele na água, ele acelera sozinho. Aqui, eu tô falando sério, aqui. Verdade Eu não tô. Hã? mesmo. É como se a água empurrasse ele. Sim. Isso é muito foda, velho. Próximo ar aqui que não ia pegar. Ó, tem isso aqui, ó, pra poder pegar, ó. Viu aquele balão? É o Tanque, mascote do Horizon. Você já pegou ele? Ele queria que eu trouxesse eles pra Não sei, temporada. marca aí. Mas vocês estrelas precisam de alvos flutuantes, né? Marcou? Marca aí, marca aí. Não, não peguei não. Bora. Bora. Nossa, preciso almoçar, velho. Tô morrendo de fome. Já almoçou? Já, opa. Acordei mó tarde hoje, Não, não almocei almoçar mesmo, eu comi meio que um lanche, né? velho. Ah, tá. Um rapidez com frango desfiado e queijo. É, ontem eu comi um x-tudo. Muito bom, hein? Eu tô. Pelo menos umas 2 semanas eu vou evitar comer, porque. Vou economizar um pouco, que agora eu vou ter esse gasto enorme com o aparelho aqui. Tá certo. Ai, caramba, bati. Cadê tu? Tá indo lá. Você deu É? teleporte? Não. Tô andando aqui. Opa, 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 opa. Fica por aqui. Caiu. Bateu nele, pelo menos? Quase caí. Cadê ele? Ele é grande. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Ele tá aqui, ó. Ah, peguei. É só não errar a direção, né? É. Vai cair. Ah. Ah! Pegou? Peguei. Legal. Vai cair que nem uma bosta, né, no chão. Ó, tem outra aqui, ó. Vamos lá. Ah, esse eu já peguei. Mas Vou bora. lá. Eu não peguei ainda. Em 400 metros, curva fechada à direita. Aí depois deles vamos partir pra corrida, né? Sim. Curva fechada à Demorou. direita. Lá vamos. É segundona. Chicote estrala, sempre digo. É. Exatamente. Graças a Deus, trabalho aqui não falta. Nossa, caí no buraco. Peraí.
Oi? Ixi, tá assando carne? Tô me intimando aqui pra comer carne. Aí sim. Pô, se você não vier logo, não vai ter mais carne pra assar. Fodeu. Caramba. Deu ruim. Quer fazer uma pausa, Duzão? Ah, não, se for parada, aí eu vou voltar pros caras. Ah, tá. Vou pegar mais essa aqui depois eu vou. Mas se você puder jogar mais depois de comer. Ah, que é. Nossa. Hã? Pode falar. Eu já ia jogar outra coisa, né? Eu achei que você ia jogar bastante isso aqui. Beleza, vai parar pra almoçar, tá certo. Eu jogo outra coisa, dá nada, né? Daí, né, joga outro dia, ou Forza, ou mais tarde, não É. sei. Próxima semana, quando a gente terminar a outra playlist, nós continuamos Em no Hot 400 Wheels aqui, se metros, der. curva fechada à Tá. direita. Talvez eu fique um pouquinho no Curva Horizon aqui, não fechada sei. à direita. Será que já tô num bala aqui, o jogo já tá aberto mesmo? Nossa, vamos sair e depois partir pro jogo de novo. Mas se quiser jogar outra coisa, tudo bem. É, eu vou ficar jogando um pouco aqui. Se voltar eu estiver aqui, nós continuamos. Beleza. Galerinha, vou pausar pro almoço aqui então, beleza? É, daí a próxima live que eu for fazer, né? Já vou partir pro fazer live na Twitch, na Kick, beleza? E gravar a live pra poder postar no YouTube, beleza? Esse vídeo vai pro YouTube, tá? Então não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e dar o like no vídeo, beleza? Pausando só pra poder almoçar, beleza? Então tamo junto, galera. Fico com Deus, até a próxima. E falou, fui!